Olá, oitavo ano. Good morning, good evening, and good afternoon, everyone. You guys are good? I hope you guys are. Guys, let's start today's class. Just remember, today is English class, alright? So, let's start today's class with the correction of the book. Okay, so please open your books on page 50. Então, por favor, abram o livro de vocês na página 50, tá bom? Então vamos lá, página 50. Abram o livro de vocês na página 50. Página 50, nós temos o início, né, de uma explicação que está lá no final da página 49, que é Forming Comparatives and Superlatives. Então, forming comparatives and superlatives. So, please pay attention to it. Forming comparatives and superlatives is easy. The form depends on the number of syllables in the original adjective. One syllable adjective. Ou seja, estamos falando aqui, por enquanto, da estrutura regular, né, de comparativos e superlativos. Então, estamos tratando aqui da estrutura de uma sílaba. Ou seja, se tivermos frases, desculpa, palavras de uma sílaba, o que vamos, ou como a palavra vai se comportar? Lembrando que tanto comparativos, comparatives, adjectives, quanto superlatives, they come, they derivate from and adjectives, ou seja, os comparativos e superlativos, de maneira geral, eles derivam de adjetivos, certo? Então, vamos observar a estrutura. Se for de uma sílaba, certo? Add er for the comparative. And est for the superlative. Ou seja, se nós estivermos tratando de comparativos e a palavrinha for apenas uma sílaba, nós adicionaremos er ao final. E se estivermos falando de superlativos, adicionaremos est ao radical no final da palavrinha. If the adjective has a consonant plus single vowel, consonant spelling, ou seja, CVC, o que chamamos de CVC, consoante, vogal e consoante, the final consonant must be doubled before adding the end. Ou seja, se a palavrinha for formada de uma consoante, vogal e consoante, a última consoante deve ser duplicada antes de a gente adicionar o sufixo, né, que a gente já tratou, que é er ou est. Da mesma forma que temos aí, ó, tall, fat and big. Se a gente seguir mais um pouco, continua a explicação. Falamos de two syllable, ou seja, adjectives with two syllables can form the comparatives either ending by er, or by preceding the adjective with more. These adjectives form the superlatives either by ending est or by preceding the adjective with most. In many cases, both forms are used, although one usage will be more common than the other. If you are not sure whether two-syllable adjective can take a comparative or superlative ending, play it safe and use more and most instead. For adjectives ending in y, change the y to I before adding the ending. Então, basicamente, o que trata aqui? Temos, né, os adjetivos de duas sílabas, certo? E neles, o texto fala que pode ocorrer deles, da gente precisar, né, adicionar o final, que nós já conhecemos, que é o final er, para comparativos, e est, para superlativos. Só que de duas sílabas pode acontecer
Isso é permitido também de a gente adicionar o more nos comparativos e manter o radical, né, intacto, né, manter apenas o adjetivo, não adicionar o sufixo. E em exemplos de superlativos, a gente colocar o more, o most, antes. Então, em exemplos de comparativos, nós podemos, em adjetivos de duas sílabas, adicionar o more e manter o adjetivo intacto. E em superlativos, antes da palavrinha, colocar o most e deixar o adjetivo intacto. Certo? Só que caso a gente tenha dúvida qual dos dois usar, o que é mais seguro, o texto recomenda aqui, o texto do livro recomenda, em a gente colocar, né, se a gente tiver em dúvida se modifica o final, né, com R ou com ST, no caso do superlativo, o que é mais seguro em adjetivos de duas sílabas seria colocar o more e o most, certo? Lembrando que esses dois aparecem antes dos adjetivos, certo? Antes do comparativo e superlativo, respectivamente. Agora, se estivermos falando de adjetivos de duas sílabas ou mais, adjectives with three or more syllables form the comparative putting more in front of the adjective and the superlative by putting most in front. Então, de duas sílabas, desculpa, de três sílabas em diante, a gente já é obrigado a colocar o more, né, antes, no caso dos comparativos, e dos superlativos, o most. Então já é mandatório, tá bom? Então temos alguns exemplos aqui embaixo. No caso dos comparativos e superlativos, também há exemplos regulares, em que o final deles não muda, né, como a gente viu, conforme a adição de er, and est. O que acontece na realidade é uma mudança completa da palavra, como no caso do good, seu derivado comparativo é better, seu derivado do superlativo é best, bad, seu derivado comparativo é worse, e seu superlativo é worst, little, less, least, much, more and most, far could be further and farther, and superlative furthest and farthest. Certo? Aí a gente acabou de ver a explicação, né, da 49 e 50. Na 51, we have a reading. Nós temos uma leitura. Eu vou pedir para que vocês acompanhem também. Vamos lá? A leitura fala o seguinte: helping people around. Repeat the instructions. Por exemplo, ajudando as pessoas próximas a você. Repita as instruções. Asking for direction. How do I get to the library? Is there a pet shop near here? How do I get to the library? Go straight ahead at the traffic lights. Is there a pet shop near here? Go straight ahead. Go about a mile. For about a mile. Where is the nearest post office? Keep going straight ahead and you will see it on the right. Do you know where the mall is? Turn left past the bus stop. Where is the best way to get to the museum from here? Take a right at the junction. Ok, então, alguns exemplos de instruções que você pode usar para guiar as pessoas que, no caso, estão perdidas ou estão procurando algum ponto de referência, algum lugar, certo? Então, você pode dar nessas direções ou, em inglês, giving directions, ok? Speak up. Use famous characters from cinema and TV to make a dialogue with comparatives and superlatives in the classroom. Let's go. Snow White and Alice in Wonderland, Peter Pan, Donald Duck, The Little Mermaid. Siga o modelo. Peter Pan is more famous than Snow White. Donald Duck is the funniest cartoon character.
Vocês podem seguir aqui alguns exemplos, esses exemplos acima, e tentar formar comparativos e superlativos de acordo com o modelo que a gente já tratou, certo? Na página seguinte, página 52, ainda trata-se de correção, tá? Vocês vão tentar produzir o que nós chamamos de textinho, né? Nesse textinho abaixo, nós temos In a few lines, build your own story with funny characters. Use your imagination. Então, foi também de correção. Vocês deveriam ter criado uma pequena história, uma curta história em algumas linhas, usando alguns personagens divertidos, né? E aí vocês poderiam lançar mão de algumas estruturas comparativas ou superlativas, tá bom? Em seguida, fala-se o seguinte: é muito comum haver danças em fábulas e contos, caso da Bela Adormecida e outros mais. Seguem uma pequena lista de alguns estilos de dança em inglês, que às vezes também são gêneros musicais, como, por exemplo, waltz, samba, rap, funk, tango, ballet, street dance, tap dance. Certo? Então, waltz, valsa, samba, rap, funk, tango, balé, dança de rua e sapateado. Olha que legal, né? Aqui embaixo, na 52, pede que vocês façam o seguinte: draw up a character from a famous fable. Certo? Então, desenhe aí um personagem de fábula famoso, certo? Então, foi exercício da atividade de casa de vocês. Já no início da Unit 6, so, taking care of your health, you have this thing here. Vocês têm essas perguntas que vocês podem responder no caderno e vamos conversar um pouquinho sobre elas. As perguntas são o seguinte, prestem bastante atenção. Do you exercise regularly? Do you exercise regularly? Do you prefer junk food or healthy food? Do you avoid disease? How? Do you make a checkup in your body? Does physical appearance matter to you? E aí, consegue entender quais são essas perguntas? Sim ou não? Tentem pensar sobre essas perguntas, certo? Tentem pensar sobre elas e tentem respondê-las. Daqui a pouco o tio conversa mais sobre elas aqui com vocês. Lembrando que estamos no início da Unit 6, tem essas perguntas de A a D, e eu quero que vocês tentem me responder, tá bom? Respondam no caderno. Primeiro, do you exercise regularly? Yes or no? Do you prefer junk food or healthy food? Do you avoid diseases? How? Do you make a check-up in your body? Does physical appearance matter to you? Vamos lá pensar nas respostas.
Vamos pensar então. Letra A. Do you exercise regularly? Ou seja, você se exercita regularmente? Yes or no? How frequently? How often? Ou seja, com que frequência você se exercita? Once a week, twice a week, three times a week, on the weekend. Então percebam e tentem perceber a tradução de vocês e as respostas de vocês, tá? B. Do you prefer junk food or healthy food? Vocês preferem comida saudável ou comida não saudável? Certo? A gente pensar. Junk food, I prefer junk food or I prefer healthy food? Do you avoid diseases? Você evita doenças? Você evita adoecer? Evita ficar doente? De que forma? How? How do you make a check-up in your body? Você faz check-ups? Avaliações médicas? Sim ou não? Tell me. Vamos lá. Em seguida. Does physical appearance matter to you? Aparência física importa para você? Yes, it does. No, it doesn't. Why? Why does physical appearance matter to you? Does physical appearance sound as a healthy body? Ou a aparência física importa para você? Aparência física soa, né? Uma boa aparência física soa como um corpo saudável? Yes or no? Tell me. Não tem responder isso daí. Em seguida, let's go to the next page. Page now is page 63. Let me see. Now is page 54. On page 54, we have a text. We should read this text. Então vamos ler esse texto. O texto fala o seguinte. Presentation paracetamol bottle. Presentation of paracetamol. Oral use. Adult and pediatric use over 12 years. Laboratory. Medley. 750 milligrams coated tablets. Packs of 20, 100 and 200 tablets. Composition. Each coated tablet contains paracetamol, 750 milligrams, excipient, one tablet, stearic acid, stretch, crospovidone, povidone, magnesium stearate, hipramelose, macrogol. What is it for? Paracetamol is indicated in adults for reduction of fever and for temporary relief of mild to moderate pain, such as pains associated with common colds, headache, body pains, toothache, back pain, muscle aches, and some pains associated with arthritis and menstrual cramps. Expected action. Paracetamol reduces fever by acting at the temperature regulator center in the central nervous system and decreases sensitivities to pain. Its effects begin 15 to 30 minutes after oral administration, as lasts for a period of 4 to 6 hours. Precautions and warnings. You should not take more than recommended dose overdose to cause further relief, as it can cause serious health problems. You should see your doctor if pain or fever continue or worsen.
Or if new symptoms develop, as these symptoms may be signs of serious illness. Use in elderly. To date, there are no specific restrictions on the use of paracetamol in elderly patients. There isn't any need to dose adjustment in this age group. Very rarely severe skin reactions have been reported in patients taking paracetamol. Symptoms may include redness of the skin, blisters and rashes. If skin reaction or worsening of existing skin problem occur, discontinue use of acetaminophen and seek medical advice immediately. Paracetamol absorption is faster if you're fasting. Foods may affect the rate of absorption, but not amount of paracetamol absorbed. Interference of paracetamol in the metabolism of other medical products and the influence of these medical products on the action and toxicity of paracetamol in general is not relevant. Okay? Então nós temos essa leitura que acabamos de fazer, que é basicamente uma bula do medicamento chamado paracetamol, que é um analgésico, certo? Diminui a dor e também reduz a febre. Sobre essa leitura, certo? Que tem toda a dose, né? Tem os problemas causados caso a gente ingerir em excesso, precauções, recomendações. Fala se tem algum problema se idosos tomarem. Ações esperadas, né? Para que ele deve ser usado, composição e apresentação, né? Basicamente, quem deve tomar e o laboratório também. Na página 54, 55, actually, vocês devem então responder as questões de acordo com o texto. A primeira questão fala o seguinte: What's the total amount of paracetamol per tablet? Ou seja, qual é a quantidade total, né, o peso total de paracetamol por comprimido? Acertou quem falou 750 mg. Próximo: What is paracetamol for? Ou seja, para que serve paracetamol, né? To reduce fever, para reduzir a febre. And relieve pain, também para reduzir dor. Ou diminuir ou relaxar a dor. When do its effects begin? Quando os efeitos dele começam a agir, né? Quando o medicamento começa a agir? Resposta: 15 to 30 minutes after oral intake ou oral administration, certo? Segunda questão pergunta: Judge the statement with T for true and F for false. Vamos lá. Acho que tem algumas sentenças que nós vamos julgar: F para falso e T para verdadeiro. Primeiro, paracetamol is not indicated for elderly people at all. Falso, né? Ele pode ser usado, né? Pode ser administrado em pessoas mais idosas. The medicine is more absorbable if you are fasting. True, se você, né, está em jejum, ele é melhor absorvido. C. There can be serious health problems if you overdose it. Então, você pode ter problemas de saúde, né, se você tomar dose excedente. D. Foods never affect the rate of absorption. Ou seja, os alimentos nunca afetam
A taxa de absorção, isso é falso, né? Tá no texto. Letra E, paracetamol can cure headaches. Paracetamol pode diminuir ou curar dores de cabeça. Terceira pergunta, então, é verdadeiro. É? E terceira, have you ever taken any controlled medicine? Which one? Pergunta é, terceiro, resposta pessoal, né? Você já tomaram algum medicamento controlado ou algo prescrito por médico? Qual vocês tomaram? Have you ever taken any controlled medicine? Which one? Não tentem responder em inglês, tá? E acabamos aqui a 56. Página 56. Com uma breve explicação sobre The Human Body. Então temos The Human Body, Listen and Pronunciation. Então escutem e tentem lembrar, tá? Temos head, parte da cabeça, tá? Hair, cabelo. Head, cabeça. Eye, olho. Ear, orelha. Nose, nariz. Lips, lábios. Chin, bochecha. Eyebrow, sobrancelha. Ok? Parts of trunk, parte do tronco, né? Nós temos shoulder, neck, shoulder, ombro, neck, pescoço. Arm, braço. Stomach, barriga. Chest, peitoral. Lower limbs, né? Membros inferiores. Nós temos knee, joelho. Leg, perna. Ankle, calcanhar. Foot, pé. Toes, dedos do pé. And heel. Então, só lembrando, né? Eu falei que ankle era calcanhar. Na realidade, ankle é tornozelo. Enquanto que heel é o calcanhar. Ok? Tornozelo, heel, calcanhar. Ok, gente? A gente finaliza assim, então, a aula de hoje. Só lembrando que aqui temos algumas doenças infantis comuns no Brasil, né? Como chickenpox, measles, influenza, mumps, diarrhea, meningitis, pneumonia, and whooping cough and chin cough. Certo? São algumas doenças e algumas partes, membros do corpo, né? Parte do corpo. Certo? Lembrando que para casa vocês levarão pages 57, 58 and 59 do livro Sucesso. Vejo vocês na próxima aula. Bye, guys!